Ele ia morrer. Que lixo. Não há nada para se roubar nesta rocha imprestável. É melhor este seu amigo aparecer logo. Senão eu vou voltar para a prisão só para fazer alguma coisa. Está ficando muito impaciente, meu querido. O meu nome é Avalanche, mocinho, e estamos ficando quebrados. Acho bom que este plano dê logo uma grana preta. Essa aí pode ser a Mística. Como assim pode ser? Você não sabe como ela é? Ela muda de forma, meu velho. A gente nunca tem certeza. Procurando por mim, gata? Olha, eu duvido muito. A menos que seja Godfrey Dudley. Infelizmente, não. Olha! Mas pode me chamar de Piro. Não tá afim de me namorar, hein, gata? Acertou na mosca. Que tal tentar isto comigo, menina? Bom, querido, já que insiste, como é um menino tão educado. Que tal você carregá-lo um pouco agora? É melhor ele ir andando. Escuta aqui, seu idiota. Ele é uma mulher. É a Mística. E você é um idiota, Piro. Eu lhe pedi para vir aqui porque eu pensei que Apocalipse podia achar utilidade em você. Quem é Apocalipse? Não é o mais obscuro? Ele é meu mestre e vai destruir vocês como um inseto se interferirem de novo. Então a sua máquina não cura mutantes, mas os transforma em escravos para o Apocalipse. Quer dizer que tomou o lugar desse tal de Adler? Ele era bastante real até conhecer o Apocalipse. Eu estou achando isso extremamente confuso. Vocês aí, se afastem dele! Tá ficando pior. Ou vão precisar de um médico, com certeza. Eu jamais digo não para uma mulher. Fica frio aí, amigo. Eu preciso do doutor. Escuta, garota. A gente tem que fazer isso. Eu acho que estamos todos cometendo um terrível engano! Doutor Adler,